da fazendinha de brinquedo JC, beleza, pessoal? Bora brincar, galerinha! Ô, galerinha da fazendinha de brinquedo JC, beleza, pessoal? Tamo de volta, galera, com mais um vídeo, pessoal. Como vocês estão vendo aí, pessoal, mais uns brutão aí pra fazendinha, galerinha, beleza? Mas comprei mais dois aviãozão aí, pessoal, né, ó. Esses aí é aqueles que passam veneno, pessoal, herbicida, adubo foliar, beleza, pessoal? Né, pra gente tá fazendo mais uns trabalhos aí, galera, né? Tem bastante vizinho aqui, pessoal, né? Que tem bastante terra aqui, pessoal, que planta cana, né? Soja. Aí vamos tá trabalhando aí com eles também, pessoal, passando veneno, beleza? Já construí tipo um hangar aqui pra deixar os aviões aqui dentro, pessoal, né, ó. Aí comprei mais esse brutão aí pra gente tá puxando água, galera, né? Pra tá misturando o veneno, ó. Tancão aí de 10 mil litros aí, pessoal, né, ó. Pra gente tá abastecendo os aviões aí, galera, beleza? Aí tem aí também os coisinhas, eu já adaptei pra pôr aí pra jogar o veneno, galera, ou o adubo foliar, né, ó. Bem top, pessoal. Aí já ajeitamos uma pista aqui pra eles, galera, ó. Tava agora aqui mesmo, já terminando aqui com a nossa brutona aqui, galerinha, né, ó. Já fiz uma pista aí pra gente pousar e decolar aí, galera, beleza? Né, pra tá vendo, aí a gente vai lá, pessoal, passa o veneno, né, na cana ou na soja, galerinha. A gente volta aqui, galera, né, e abastece. Aí vamos pegar, vamos ter que ir lá no açude agora já buscar, né, galerinha, um pouco de água lá pra gente já tá misturando os venenos aqui, beleza? E a gente vem, mistura, aí enche, aí abastece nossos aviões aí, pessoal, né? E a gente vai lá nas propriedades e começa a passar o veneno, fazer o serviço, beleza, galerinha? Né, aí, ó, que bacana aí, pessoal. E vamos lá, eu acho que eu vou deixar um pra passar adubo, galera, foliar, né? E o outro herbicida, pessoal, acho que esse verdinho aqui vai ser herbicida, beleza? E o amarelinho ali vai ser o adubo foliar, né? É isso aí, galerinha, bora brincar, pessoal! Mas antes de iniciar o vídeo aí, galerinha, ó, mandar um abração aí pro nosso parceiro, pessoal, né? O Reinaldo Miniaturazzi, beleza? E também pro Júnior Garcia, pessoal. E também vamos brincar com Bela e Davi, beleza? Forte abraço aí, pessoal, pra todos vocês aí. E bora brincar, galerinha. Bora lá abastecer nosso brutão aí, pessoal, né, ó. Encher nosso tanque de água lá no açudão lá pra gente vir abastecer os aviões aí. Bora lá, galerinha. Pessoal, já chegamos aqui, ó, né, encostei aqui o brutão aqui, pessoal, aí já ligamos a bomba aí pra gente tá enchendo nosso tancão aí, beleza, galerinha? Pra gente levar lá, né, uma água boa aí, pessoal, limpinha, né, ó, pra gente tá podendo abastecer nossos aviões lá, pessoal, pra gente poder tá passando lá o adubo foliar, beleza? Lá na cana lá, pessoal, né? O fazendeiro contratou a gente lá já pra gente ir pro nosso primeiro trabalho, galerinha, né? Vamos lá passar, pessoal, né, esse adubo lá na cana dele lá, beleza? Só encher o tancão agora aí, pessoal. Bora brincar, galerinha! All I try, you keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking for you. It's so sad that you're leaving. It takes time to believe it. But after all is said and done, you're gonna be the only one. Oh, do you believe in love after love? I can feel something inside me say I really don't think it's strong enough now. Do you believe in love after love? I can feel something inside me say I really don't think it's strong enough now. Bom, pessoal, isso aí, tamo de volta aí, ó. Já estamos abastecendo aqui o brutão aqui, beleza? Pra gente partir lá pro canavial, galerinha, né?
Bora lá passar lá, pessoal, esse adubo foliar lá na cana lá do vizinho lá, pessoal, né? Contratou a gente aí, pessoal, ó, né? Aí compramos esses 2 aviões aí, galerinha, ó. Aí já coloquei umas barras aí, pessoal, né? Pra tá com os bicos aí, ó, pra gente tá passando lá os venenos, lá adubo, tá? Eu vou usar isso aqui pra passar o adubo e aquele ali o veneno, galerinha, né? Ah, o trabalho de hoje vai ser adubar lá a cana, pessoal, né? Jogar adubo foliar lá. Já estamos abastecendo aí, galerinha, ó. Já estamos mandando o adubo aí pra dentro aí, galera, beleza? Pra gente partir lá bacana. É isso aí, galerinha. Bora lá, bora brincar, pessoal. How hard I try, you keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking for you. It's so sad that you're leaving. It takes time to believe it. But after all is said and done, you're gonna be the lonely one. Oh, do you believe in love after love? Isso aí, já chegamos aqui, pessoal. Aterrissamos aqui nosso brutão aqui, pessoal, ó. Foi tudo tranquilo, galerinha, né? Como vocês viram lá, ó, a gente conseguiu passar lá já, tá? Né? E agora vamos abastecer de novo aqui, pessoal, tá? Vamos abastecer aqui de adubo aqui, né, pessoal? Adubo foliar, galera, tá? A gente abastece aqui, estamos passando na cana lá, galerinha, né? Proprietário lá da terra lá, galera, dá uns 200 alqueires lá, pessoal, só de cana, galerinha. E vamos tá passando lá esse adubo, beleza? Mas aí, pessoal, vamos passar mais num próximo vídeo aí, beleza, galerinha? Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, pessoal, tá? É isso aí, galerinha, se inscreve aí no canal, pessoal, deixa seu like nos comentários aí, pessoal, tá? Pra que o canal venha crescer aí, beleza, galerinha? Forte abraço, pessoal, de 0 a 100 pra não esquecer de ninguém. Bora brincar, pessoal! What am I supposed to do? Sit around and wait for you? Well, I can't do that. There's no turning back. I need time to move on. I need love to feel strong. 'Cause I've had time to think it through. And maybe I'm too good for you. Oh, do you